Olha o tamanho dessas crianças, pessoal. Tranquilamente, tem mais de 100 quilos cada bloco desses aqui. E lá fui eu, igual um maluco, trazendo lá do viveiro, no pátio dos fundos, arrastando, rolando e rolando, rolando pedra, terreno afora, até aqui na frente e empilhando aqui na lateral, porque é cada lapa de pedra que deve de pesar aí, ó, sem exagero, uns 100 quilos. A levantar isso aqui assim não é tão simples, nem é quase impossível uma pessoa só levantar isso aqui. Então tem que fazer uma gaiola aqui. Eu ainda vou ver o que eu vou fazer com isso aqui, porque ainda falta muita pedra para empilhar aqui. Porém, quando a gente de verdade quer alguma coisa, a gente vai lá e faz. Não fica esperando que caia do céu. Porque essas daqui literalmente eram as pedras no meu caminho. As pedras no sapato. Eu fui lá e na força do ódio, né? Eu tava com raiva, foi na força do ódio, eu fui lá e arranquei do viveiro. Agora eu vou ver o que eu vou fazer com elas aqui, beleza? Só que essa daqui me serviu para alguma coisa. Porque, nossa senhora, nessa parte daqui ela era quadrada. E no momento que eu vinha rolando e rolando e rolando, ela rachou toda e despedaçou. E formou uns pedaços que eu olhei assim de canto de olho e falei: dá para fazer alguma coisa. Então eu vou mostrar para vocês o que que saiu daqui que ficou bem legal. Vem comigo. Olha aí, olha só que legal. Saiu uns pedaços assim, ó, bem interessante. Olha esse pedacinho aqui, ó, bem pequenininho, cabe na palma da mão, ó. Mas lascou de um jeito tão interessante que dá para fazer um trabalhinho aqui em cima, né? Nessa parte aqui, ó, com uma plantinha bem pequena aí, né? Um quexitsubo, um chitô, aqueles bonsaizinhos menores, né? Nessa lasquinha de pedra. A gente tem essa montanhazinha aqui que se partiu, ó, formou uma espécie de uma montanha de pedreira, essas pedreiras aí que eles fazem as detonam, né, para fazer brita. Dá para fazer um suiceque, que é aquelas exposições com rochas que também podem ser usadas para expor, né, junto no tokonoma, acompanhando um bonsai. E essa grandona aqui, ó. Essa daqui ficou top, hein? Uma lasca de pedra boa pra fazer um trabalho aí, ó. Bem legal, ó. Olha no detalhe aqui, ó. Ficou bem levantadinho. Show de bola essa daqui. Só lavar e ver no que dá. Viram só? Até que não foi tão ruim assim. Porque essa movimentação de pedregulho toda aí nos rendeu umas lasquinhas de pedra, coisa fina que vamos utilizar, né, em projetos futuros aí no canal. E é aquela história que eu já falei para vocês: quando de verdade queremos alguma coisa, a gente vai lá e faz, mesmo que existam tantas pedras no caminho, beleza? Então agora, bora parar de falar e voltar para a construção da estufa. Vem comigo.
Bom, enquanto o meu irmão gêmeo faz o trabalhinho mais barulhento, a gente vai trocando uma ideia, assistindo ele trabalhar, e eu vou explicar por que que está sendo feito dessa maneira, ok? Vamos utilizar parafusos e buchas para fazer a fixação das madeiras que foram cortadas na parede e, né, na parede do fundo e uma das laterais para fixarmos a lona preta, ok? Agora eu venho aqui no saquinho de parafuso e bucha, pego uma, pego também o martelo, coloca a bucha aqui e vem batendo com o martelo. Prontinho. E dê um calorão, então tire o moletom. Agora sim, podemos começar a furar as madeiras. E por fim, eu venho desenrolando a lona plástica. Bom, pessoal, tá aí, ó. Estiquei a lona no chão aqui, dobrei ela exatamente no meio, fora a fora, tá bem dobradinha aqui, ó. Bem no meio, tá bom? Ela é uma lona que tem 4 metros de largura. Eu virei, eu inverti a largura dela e dobrei no meio. Ficou com 2 metros aqui, né? Ficou com 2 metros para cada lado. E o comprimento eu comprei ela com 3 metros. Exatamente o que ficou aqui. Ela tem 3 metros de largura agora. Por 4 de comprimento. 2 para cada lado. Não sei se vocês entenderam, ok? E agora, porque a gente vai utilizar aqui na parede 3 metros também, por isso que eu inverti a lona. Agora, com muito cuidado, a gente vai pegar esse sarrafo aqui, ó, de eucalipto, e vai colocar aqui por dentro, tá? Encostando aqui por dentro, bem na parte aonde ela tá dobrada, para que a gente limite o meio da lona e possa fazer a fixação aqui na parede, onde a gente já tem uma buchinha aqui, ó. Uma buchinha aqui, temos outra ali no meio, ó, ali no meio, e temos a outra aqui no canto. Fechou? Agora que o sarrafo já foi colocado exatamente no meio da lona, é só eu levantar isso aqui com muito cuidado, encosto exatamente no centro da parede e é só parafusar, beleza? A gente vai lá e rasga a lona, empurrando aqui, ó. Rasga a lona aqui atrás para expor, né, a rosca do parafuso. Sem piadas. Tá aqui a bucha. E aí é só apertar. Olha aí, no detalhe, a nossa barraca.
Nossa senhora, como que tá quente aqui dentro. Meu Deus. Mas é isso aí, ó. E agora que eu apertei aqui, é só eu pegar, né, a ponta da lona. Deixa eu focar aqui. Pega a ponta da lona, jogo ela para cima e faço a mesma coisa lá e depois lá embaixo. Fechou? Thank you.